E ele faz um negócio que praticamente nenhum. Olha, faz tempo que eu não vejo técnico falar essas coisas que ele vai falar aqui. E ele fala isso. Ele fala isso. Não, e eu vou falar, hein? O homem tá abatido. Não, irmão, mas você tinha que ver, Crush, a elegância do homem em campo, tá? É, não, ele tava todo virou preto, de novo. Com blazer preto, luvinha, tava lá. Que isso, noite fria. I become death, the destroyer of the world. Noite fria no sul. Se bota um chapeuzinho e um pigas, é o Peaky Blinders, né? Inclusive, tá o Peaky Blinders no Oppenheimer, ele tá o tempo inteiro Peaky Blinders, que é chapéuzinho e um pigas na boca o tempo inteiro. Dá o play aí pra gente, muito. Aliás, calma aí, deixa eu ver o Oppenheimer aí. Meu Deus, muito caro. Vocês estão com... O que houve aí? Eu tava agarrado ali, mano. Ah, agarrado. Pô, esse cara aí, meu. Vamos lá, bora. Dá-lhe, Renato. Você falou sobre essa grande chance, né, que o Vijaçante teve. E até aquele momento do jogo, o Grêmio parecia muito mais ligado e atento do que o adversário. A partir dali, consegue explicar pra gente por que que o Grêmio parece que desligou do jogo e o Flamengo liga, e aí quando liga a gente sabe o que que eles podem fazer, né? É difícil você segurar um time como o Flamengo, como eu já falei, né? É um grupo muito qualificado. Quando eles jogam mal, praticamente o jogo fica de igual para igual com o adversário. Quando eles resolvem jogar, e deu tudo certo para eles hoje. Depois eles fizeram o gol, aí deu uma tranquilidade ainda maior para eles, entendeu? E a gente tentou, mas são jogadores, como já falei, que pensam sempre na frente, jogadores diferenciados. E hoje o Grêmio não estava na noite deles. Depois fizeram o segundo gol, tivemos a expulsão do Kahneman também. Aí as coisas dificultaram bastante para a gente. Mas a gente fica lamentando. Vamos virar a chave, pensar no Campeonato Brasileiro. Não deu, infelizmente. A gente trabalha para isso, mas a gente tem que reconhecer o adversário também. Só antes de comentar isso aqui, eu só queria uma observação fúnebre, de vocês verem o jornalista muito triste no... quando ele passa a pergunta pro Renato. Bota aí de novo, Maurício. A perguntinha. Ah, que a gente sabe o que a gente pode fazer, né? Depois, bota aí só pra... Nossa, nada humilde, o David Jones. O cara foi buscar uma fala do jornalista, né, cara? Muito clubista. Presta atenção. Sobre essa grande chance, né, que o Vijaçante teve. E até aquele momento do jogo, o Grêmio parecia muito mais ligado e atento do que o adversário. A partir dali, consegue explicar pra gente por que que o Grêmio parece que desligou do jogo e o Flamengo liga, e aí quando liga a gente sabe o que que eles podem fazer. Não, não, não. Mas deve ser de algum canal do Grêmio. É, mas é a maioria dos jornalistas. Quando ele falou eles, eu já vi. Eles, não existe esse vocabulário no jornalista isento. Eu do eles. Aí vocês sabem que nossos analistas. Então assim, você vê que o Renato meio que entrega os pontos, falando, tipo, já era. Já era. Levantou a área. Caralho, assim, isso é muito raro ver fazer uma coisa dessa. Não, mas é errado. É, eu não gosto aí também. Aí eu não acho maneiro. Tipo assim, primeiro jogo, pô. Sim. 2-0. É difícil. É, mas, porra, tu já entregou os pontos. Como é que os jogadores vão pra esse jogo? Não, pois é, porque depois da entrevista ele fala, eu acho que ele viu que... Falou errado. Ele fala, não, a gente não vai desistir e tal, não sei o quê. Mas, né, mas dá pra ver que... Tipo, foi um sincericídio ali de leve, foi. Falando que tem que focar no Brasileirão. O que acontece? O que normalmente o time faria nessa situação? Vai Brasileiro, o time inteiro reserva? O Grêmio vai fazer isso? Não. Não vai, porque o jogo vai semana que vem, né? Ah, é? Não, ainda falta. Ainda falta. Tem três semanas. A gente tem que ver lá. Quando chegar lá, ver se ele vai botar os reservas. Mas provavelmente não vai, pelo que ele falou ali. Até porque ele é o segundo colocado, né? Ele vai querer focar no Brasileiro. Eu não sei. Quais são os cortes que a gente tem aí, do Renato ou o Muris? A gente tem esse do Flamengo, tem o do Klaus e o do Luan. Tá, então... Cara, o do Klaus é legal. É legal, mas ele fala uma outra coisa lá, que ele fala assim... a gente tem que entender o momento do Grêmio. Mas a gente acabou de voltar da segunda divisão, a gente tava semifinal da Copa Brasil, a gente tá em segundo lugar com o Campeonato Brasileiro. Falou, um grande ano pro Grêmio é a gente se classificar pro Libertadores direto. É isso que também ele acho. Falou. E mas acho também. Peraí, galera. Porra, gente. Antes de começar a temporada, tinha caído. Subiu. Isso. Aí quando sobe agora, pô, o cara já é semifinalista da Copa do Brasil, tá em segunda colocação no Brasileirão, porra, tá pica, pô. E bem melhor do que outros times que estavam na Série A, né? Melhor que a gente tá na Série A. É o melhor de todos que subiu da Série B. É o melhor do que o Grêmio times, não deveria ter caído, né? O Grêmio cai e não teve um... Assim, claro, o time jogando mal, um bom motivo pra cair. Mas não tinha, tipo, problema interno, problema de dívida. Nem dívida, era nada. Muito mais questão, assim, tinha aquela treta de Rafinha, de Douglas Costa, não é questão mais que não conseguiu. Que teve com o William no Corinthians, um bagulho assim, né? E aí acabou, esse caos acabou rebaixando o Grêmio. Mas assim, o Grêmio não merecia ter sido rebaixado em 21. Calma.
É verdade. Vai lá, manda aí ele falando do Klaus, que é o árbitro, né? E não esqueça de deixar o seu like na live, rapaziada. Você, ao fim da partida, se dirigiu ao quarteto de arbitragem, gesticulou e conversou com eles. Gostaria da sua avaliação, se você considerou a expulsão de Walter Kannemann justa e se a arbitragem lhe preocupa para o jogo de volta. Não, o Klaus foi nota 10. A única coisa que eu fui cobrar dele, que eu não tinha certeza, porque dali eu vejo de baixo, você não vê tanto quanto vocês lá de cima, eu perguntei por que ele não deu o segundo cartão amarelo para o Wesley no primeiro tempo, que eu achei que ele tivesse dado um carrinho no cano. E não foi o caso, vi agora no vestiário, ele não merecia o cartão, não foi só esse lance que eu perguntei para ele. No mais, o Klaus foi muito bem. Não vamos falar de arbitragem, porque ele foi um errinho aqui, um ali, que é uma coisa normal, entendeu? Mas na média ele apitou como se deve apitar uma partida dessa. Ele foi muito bem. Não dou 10 para ele, porque sempre um árbitro comete erro, mas ele foi muito bem. Não prejudicou absolutamente em nada, em nada. Tanto o Grêmio quanto o Flamengo. Ele apitou o que viu e apitou muito bem. Não dou 10 pra ele, mas começando a entrevista, nota 10. Não, então, isso eu nem lembro a última vez que eu vi uma coisa dessa, né? Não, foi bom. Técnico elogiar. Aliás, qualquer pessoa do futebol elogiar. Mas é porque não tem geralmente o que elogiar, não fala, né? Nada. Não, então, isso. Geralmente o árbitro vai bem e ninguém fala nada. Mas você acha legal assim, é quando faz certo, a gente bate tanto quando. Pô, foi bem, não, cara. Acho legal. Não, acho que fez o básico. Sim. Fez o trabalho. Por exemplo, o árbitro, cara, ele tá lá pra fazer isso mesmo, pra passar em branco. Uhum. É, exato. Não é pra isso. Ninguém prestar atenção nele. Se o árbitro ninguém prestou atenção, ninguém fala que foi boa. Fica, favor, já fica mesmo por cumprir sua obrigação. Exato. Já, não, caralho. Mas já fica meio que na cabeça, ó. Ninguém falou de arbitragem. Sim, foi bem. E foi de fato, cara, né? E o lance que o Soares vai e faz o gol, né? Tudo bem que o VAR corrigiria, mas se não tivesse VAR, é um lance que se o juiz não tá ligado, ele pode. A gente já viu acontecer no passado sem VAR. Que o juiz tá... Era só um tiro de meta. Se você não tá ligado ali. Sim. Um tiro de meta virar aquela maluquice. Imagina se ele tava olhando pro outro lado quando viu, já tava no gol. Pô, um isso de... é... É loucura, não, né? É, e ele tava ligado. Sim. E assim, ele foi muito, tipo... Tranquilo, velho. Foi tranquilo, irmão. Suave, qual é? Você sabe, qual é, tipo... Esse Renato é screw, falou. Com certeza esse Renato é screw, com certeza. Esse não é verdadeiro não, cara. Outra coisa que eu gostei foi que no início da entrevista ele senta, aí o cara vai fazer a primeira pergunta pra ele, e ele fica puto, porque tem um monte de jornalista falando alto, ele fala... Galera, vamos parar aí, senão eu vou levantar e ir embora. Vocês tiveram um monte de tempo aí pra se preparar. É que quando chega na sala. É, vocês tiveram um montão de tempo pra se preparar aí. É, pô, né? Cheguei, pô, pelo amor de Deus. Pô. É, claramente ele tava meio desolado. Não, né? Tá, claro que tá de novo, né? Ai, 2019 tomei aquela surra, agora perdi de novo, não, mais um. E vamos lembrar, ele toma aquela surra. Mas não? Ele toma aquela surra. Ele é humilhado no Maracanã pela torcida do Flamengo, treinando o Flamengo. É. Né? Que tem o couro lá, aí Renato vai tomar caju. E aí, porra, o jogo de volta desse, ele fala, meu irmão, agora é a hora de eu chegar junto. E toma não, de sabe novo. Sabe que é? Porra, a última... Que foda, né? A última... foi 2019, a gente se pega na Libertadores. O Flamengo empata no Rio Grande do Sul numa partida que era pra ser 4-0 o Flamengo. Sim. Foi assim, foi um massacre do Flamengo, foi um milagre o resultado que o Grêmio conseguiu. Aí vai pro Maracanã tomar 5. E agora também é amassado de novo. Então assim, ele tá tipo... O que caralho. Ele tá esperando no Maracanã agora, cara? Não, e ele já jogou contra o Flamengo esse ano no Maracanã e perdeu 3-0. Mas foi brasileiro, né? Brasileiro perdeu 3-0. Então assim, tá tipo... Não aguenta mais Flamengo na vida não, dele. Ah, maluquice. Isso aí é... E não esse, tem é, como. Esse é qual? Luan, vamos lá. Aí é pique, hein? Aí, o Super Botafoguense comentou aqui, ó. Pediu silêncio que nem um Kroos no react do Coringão. Exatamente. É, tá, o vídeo que eu postei. Conversa, né? Paralela aí. Pô, tô aqui. E tô apresentando o programa. Bom demais. Falando com a galera e eu tô ouvindo. Não, aqui eu não sei lá. Ele e o Matheus. As duas crianças. Trabalhando, pô. Aí eu termino de falar, que porra de difícil, conversa paralela essa aí, paralela, cara. Pô, aí eu olho os dois com cara de cu. Vai. Tivesse mudança no segundo tempo e o Natan chamou a atenção que ele entrou com a 14. O Grêmio já tem um camisa 7 contratado? Olha o Luan. Só. Luan, mandou. O Luan vai começar. A número 7 vai ser dele. Até porque ele sempre foi um desejo dele lá atrás. De jogar com a 7 lá atrás jogado. E ele vai chegar e ele vai reaver a camisa número 7. É um jogador que vai chegar, que eu peço para o torcedor, ele nos deu já bastante alegrias. O Luan, ele é um bom garoto.
eu quero que o torcedor tenha um pouco de paciência com ele. Eu conversei bastante com ele, domingo de manhã mesmo, conversei com ele através do vídeo. Eu tenho conversado com ele. Então, ele é um jogador que nos ajudou bastante aqui no passado. Ele é um jogador que tem qualidades. Ele é um jogador que está no fundo do poço. Caralho. É isso que eu quero que o torcedor entenda. Ah. Ele voltando para o Grêmio, ele já saiu do fundo do poço. Agora ele precisa dar resposta pra gente. E ele sabe que ele precisa dar resposta pra ele. E eu tô acreditando nisso. Conversei bastante com ele, o presidente conversou bastante com ele, a diretoria conversou bastante com ele. Então ele sabe da oportunidade que ele tá recebendo. Ele tá lá no fundo do poço. Ninguém, dificilmente alguém iria tirar o Luan do fundo do poço. Então ele já saiu do fundo do poço, voltando pro Grêmio. Agora é com ele. Aqui ele vai ter o carinho de todo mundo. Aqui nós vamos ajudá-lo de todas as formas. Agora, ele me prometeu que ele vai se ajudar. Porque não adianta todo mundo querer, não adianta o torcedor apoiar e ele não se ajudar. Mas eu tenho certeza que, pelo que eu conversei com ele, ele quer e quer muito. Então é mais um reforço que pode ter certeza que a gente vai ter pro segundo turno no Campeonato Brasileiro. Caralho, foram três vídeos sensatos. O cartão vermelho. Tá escru demais. Não, DNA no, nesse cara aí. Escru, porque não é, olha... Esse Renato aí é do Universo Paralelo. Foi bem demais. Né? Foi, mas só queria dizer, o que eu entendi é que o Corinthians é o fundo do poço. Não, entendeu? Sabia que você era isso aí. Eu também entendi isso. Vocês estão entendendo além do que está sendo dito. E o Luan realmente tá no fundo do poço desde que chegou no Corinthians. Ou seja, se tem um fundo do poço, seria o Grêmio que ele já veio. Não, desde que chegou no Corinthians, né? Não, porque... Não, ele chegou no Corinthians... No fundo do poço, desacreditado. Não, tava no fundo do poço. Ele tava boiando no poço, já, né? Depois que afundou. Mas é foda, né? É o Renato Gaúcho com o ChatGPT. Mas fala aí o que você acha, Fernandinha. Não, é foda ele falar, né, que contratou um jogador no fundo do poço e que vai tirar ele do fundo do poço. É não, muito já foda saiu. Isso. Ele já saiu. Do fundo do poço. Eu acho foda você pensar, tipo, ah, tô contratando uma pessoa que tá lá no fundo do poço, vamos ver se ele vai responder, depende dele e tudo mais. Pô, mas tem um negócio, se o Luan tá no fundo do poço hoje, foi porque o Renato chutou ele pra dentro do poço, né? O coitado do Renato fez nada. O que o Renato tem a ver? De onde o Luan vem, gente? Ué, mas aí é a culpa do treinador, que o cara tá fazendo merda no extra-campo? Ué, por que não abraçou o Luan quando tava no Grêmio? Segura o homem aí antes de ir pro Corinthians. Porque o Corinthians deu 20 milhões. Ah, então, é fácil, pô. Aí é fácil. Você é o paizão. Só, vendi pro cara mandou, 20 milhões, porra. Voltou de graça. Porra. Com salário desse e aí, assim... Aí teve, né, o Luan chegando. Foi muito legal isso, né? Mas antes de botar isso daí, rapidinho... Não, vai ter vídeo, não. Não vai ter vídeo? Não. Ah, não? Tá. Só antes de você falar isso aí, é o seguinte, ó. Sobre o Luan, sim, o Luan é um jogador que vive o fundo do poço. Isso é fato. Isso já há muito tempo, né? Desde que chegou no Corinthians, tentou e não funcionou. Ele fala que o Luan prometeu que vai voltar a jogar bola. Sim, os últimos anos, não é, Fernando? Ele prometeu também que já sabia da oportunidade, sabia que não sei o que lá, e não voltou a jogar bola. Não, e ele já... Ele fala muito, né? Igual, ele foi no podcast... Foi no podcast, tá? Falou que queria. Fala enfim, demais. Enfim, a galera ainda fala, pô, o Vitor Pereira não jogou. Tem entrevista do Vitor Pereira falando que, ó, quando eu estou pra colocar ele, ele vai pro departamento médico. Então, assim, a gente não sabe, né? Tudo interno e vou esconder isso de todo mundo. Agora, tem uma galera... Que eu ouvi falando, mas se o Luan for pro Grêmio jogar muito, a torcida do Corinthians vai ficar puta. Mas não vai. Meu amigo, deixa eu te falar uma coisa. O fato da gente se livrar desse fardo aqui, cara, ele pode agora ser... Assim, eu não vou ficar feliz se ele vir meter gol na gente, eliminar a gente. Já pensou em rebaixo? Ninguém vai ficar feliz com isso. Agora, coisa é ele fazer gol na gente, outra coisa é ele dar certo lá no Sul, lá no Grêmio. Sim. Cara, ninguém da torcida do Corinthians tá nem aí ninguém se ele vai dar certo. Ninguém tá torcendo pela desgraça do Luan. Claro que não, tomara que ele vire rei da América de novo lá. Só de se livrar de um salário de 800 mil pra um cara que não entra em campo, que nitidamente, como o Renato falou, cara, como é que a gente pagava 800 mil pro jogador que tá no fundo do poço? Não dá. Tá entendendo? Então, o fato da gente se livrar, cara, isso não tem coisa melhor. Se ele jogar bem no Grêmio, a gente tá cagando pra isso, cara. Tomara! Olha a conversa paralela aí, ó. De novo aí, ó. Os dois, né? Bate aí, cara. Cartão amarelo. Vamos colocar os dois no canto da parede, velho? Mas que mania. Chapéu de burro nos dois. Foi, agora nem foi uma conversa, foi só um... Foi 800 mil. Porra. Eu falei, não, mas é que agora foi cuzão mesmo. Mas é isso, cara, sabe? Tomara que ele brilhe, cara. Tomara que ele vire o rei da América, volte pra seleção. E assim, sinceramente, em questão, uma questão emocional, psicológica, cara,
eu não imaginava que a torcida do Grêmio ia fazer o que fez na chegada dele lá. Isso foi muito foda, cara. Porque assim, pra você ver, o... Ela falou, fardo é foda. Meu irmão, o clube endividado, um jogador de 800 mil, que não rende nada dentro do clube. Não, que não entra em campo. Causa atrito pro clube fora e não dá entrevista em podcast. Se isso não é fardo, amigo, eu não sei qual que é a sua concepção. Faz a Fiel trabalhar pra ir no motel. Que isso? Pare! Pare! Aliás, é o que eu quero dizer. Todo mundo achou lindo a torcida e recebeu do Grêmio e recebeu o Luan lá, mas quando a galera foi no motel, ninguém achou bonito. Pare! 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 O Renato, ele vai muito bem no jeito que ele coloca, né? Tipo assim, porque claramente a galera vai pressionar, faz a pergunta inesperada sobre o camisa 7, e ele responde, não, a 7 é do Luan, porque ele é um pedido dele e tal. E ele joga, tipo, cara, já liguei, já conversei, já entendi a situação, a diretoria entendeu, já ligamos, já prometeu o caralho, já jogou a pressão pra ele. A bola tá com ele, agora depende dele, por quê? Se der merda, ele fala, pô, galera, a gente deu uma oportunidade achando que ele poderia. Ele não abraçou, o problema é dele. E acabou, ele tirou um pouco do peso que é trazer, porque se ele recupera esse cara, ele tá naquele no bem bom. Deu ruim, problema do Luan. Mas deu ruim, é meu. Eu realmente, e assim, isso é uma coisa que é, bom... É que assim, é difícil, torcedor gremista aí pode dizer, porque a gente não tem aqui no Brasil nenhuma relação de técnico-time que nem é o Grêmio e o Renato nesse momento. Nem o Abel com o Palmeiras, não é. É outra coisa. Transcende. É, então assim, se o Renato não tivesse abraçado o Luan, nada disso estava acontecendo. Ele ia chegar com o vagabundo xingando, tá ligado? Se a diretoria do Grêmio tivesse resolvido contratar e o Renato... Nem voltaria se bobear. Não voltaria. Então, assim, vê o quanto a influência do Renato na torcida inteira, pros caras ir lá, abraçar o Luan de volta. Também. Claro que foi, pô, foi ídolo, Libertadores, não sei o quê. Beleza, mas a situação atual dele é lamentável. E aí ele chega lá e se emociona, chegando e tal. Então, assim, ele tem todas as ferramentas pra voltar na bola. Eu acho que ele nem esperava, Dava. Sim. Não, tipo assim, não esperava. Assim, porque não tem esperava. Aquele cara que ele já vai vir, a galera já tá falando, porra, baita contratação. Cara, ele chega, você percebe que ele tá, tipo... Caralho! É, aí ele bota a mão assim na tela, tipo... Caralho! Alguém ainda me ama. É tipo essa situação, sabe? Mas tem uma coisa que eu me lembro disso, tá? Quando o Luan vem pro Corinthians, uma parte da torcida... Não, do Corinthians, mas parte da torcida fica chateada porque ele sai de lá. Mesmo na situação ruim, porque o Luan ganhou coisa lá, cara. Então, uma galera, que acho que no fundo queria que ele voltasse sim, tá? Acho que não era uma concepção geral não quero o Luan aqui. Tinha uma galera que queria... E tem uma parada, né? Que o Kroos é muito dois papos. Fala do Luan, 800 mil, ganhando dinheiro do Corinthians, mas vai lá no Instagram e pede o urubu do Pix, né? Não, vermelho. O cara tá usando uma desgraça da minha vida em prol do argumento próprio. Fernandão, esse cartão aí, pega aí. Pega aí, ó.